Tem umas cuecas que me empreste, faz favor, hein? Um show com drama! Não dá, Tom! Não dá! Mas tudo bem, eu já vou comprar com um. É barba! Aventura! Tom! Faz prender a polícia! Agora! Oh, sim, carinho! Ai, que lindo, tanto de quatro patas! Ai, cabrão! No digas tonterías. Terror. ¡Qué calma ahí, caraces! ¡Cállate! ¡Es burro! Y vamos a hacer un aplauso para Zeca Estacionacio y Kiro. Construído, vai estar top. Isto é rápido, só falta o carapoto. Não, isto agora não é mais uma camada. Deixar aquele. Peladura? Não, mais com cimento mesmo. Ah, ok. E o que é que achas que é isto? É um palco. É? É. Talvez com o palco. Também podia ser uma sala com vidro grande. Também pode ser, não é? Pode ser. Não é que é? No inverno sentados, com os pés para a lareira e ver a cair a chuva. E ver a igreja. E ouvir a missa. Escusas e lá dentro, estás a subir à porta. Ou estar a ouvir na rádio Renascença, assim, ouvir, não é? Não acho. É uma categoria. Boa noite a todos! Está um frio do pé! Pô, é assim, estamos em frente à igreja, fazemos as neiras. Não. Não, pois não. Como é que vamos fazer isto? Não vamos fazer. Dizem vocês as... Ou então era... O que nós perguntámos, não podemos dizer as neiras, se calhar aquilo foi um sinal para nós dizermos as neiras. Se vocês não disserem as neiras, amámos a luz abaixo. Aqui o pessoal vem lá chama como é que costuma fazer de manhã, se derem uma cartuchada com o pé na cómoda. O que é que vocês dizem? Exatamente. Está ali um que é como eu. O resto da malta o que é que diz? Aleijei-me. Não, pera. Magoei-me. Ai, eu trilhei-me. Não foi o dedo mais pequenino. Ai, o gajo. E andei cheia de dores no dia todo, no pé, não é? O gajo que diz logo como ele e eu. E depois insultámos a nós próprios. Burro, porque é que puseste a puta na cómoda aí, que já sabia que ia foder aí, pá, boi! Pronto, mas deixa de doer. O gajo disse as neiras, alivia. E eu sei que aqui o pessoal... Ele não pode ver álcool que ele vai conduzir, cara. Que é eu a mim conduzir hoje. Ah, e já reparei noutra merda muito outra coisa muito interessante. Noutra merda? Eu é mais de merda? Não. Não vou dizer as neiras hoje. Só distraído. Eu ouvi dizer, então, que a festa é organizada pelos solteiros. Mas o bar é dos casados. Ah, pronto, mas espera aí. Para já, então, uma grande salva de palmas para os solteiros, faz favor. Vamos lá. Flávio, quem é que está aqui solteira? Solteira. Tem que ser alguém da comissão. Os solteiros a mim não me interessa para nada. As solteiras, onde é que põem lá no ar? Pronto. E as casadas, põem lá no ar? Vá, há ali muita indecisa. Ou são divorciados. Ah, e divorciadas? Já muitas? Está aqui um. Está aqui um. Está ali outro atrás. Lá está. Tu não tens categoria. Tu és a categoria divorciada, não encaixas na festa. Não. Podemos criar uma... Não. Não estás bem a ver. O bom de estar divorciado é que tu encaixas onde quiser. É. Mas olha, aproveita, faz com o pessoal uma nova comissão, que também haver outra festa além destas duas. Que é a comissão, agora a seguir vão ser os casados em agosto. Eu sei, e os solteiros ficam com o bar. Com o bar. Vai haver prejuízo. Ninguém vai conseguir ver nada, que eles vão beber tudo. Eu todas as festas que organizei. Onde é que estão aqueles homens solteiros? Bem, mano, lá. Bom, é para vocês. Vão secar aquele tubo.
Eu sempre que organizei festas e solteiro tive sempre prejuízo na base. Sempre. Claro. Sempre. Já sabias que era tara perdida. Era tudo tara perdida. Era. Bom, é enorme prazer estarmos aqui. Eu gosto muito de Beira do Minho. Caso não fosse ter ele cá já aqui perto e conheço bem a malta daqui, o pessoal que não gosta de beber, é malta que se dá mal com o vinho verde. Eu falo por experiência própria, que é de família, nós damos muito mal com o vinho verde. Oi, eu dou-me muito bem. Eu ao fim de 3 litros começa-me a faltar a memória, faz-me mal, E qualquer dia começa a comer coaxas de burro. E atenção, que o vinho verde aqui é bom, que anda aí vinho verde marado. Obrigado. Um gajo no dia a seguir acorda, parece que nos querem arrancar o cu pela boca, estás a ver? Mas se for só isso, já não é mal. Não, o vinho daqui é purinho. No dia a seguir, se for o verde tinto, pintas a sanita à pistola, não é? O gajo pode sempre dizer, já viste aqui o Picasso, cagou-se todo, está a ver? Tá, pá. E, opa, mas pronto, lá está, é bom aqui, é bom, é boa carne, é tudo bom aqui. Eu gosto muito aqui de Beira do Minho. Tem aqui grandes amigos e outros todos estão aqui também. Portanto, eu sinto-me à vontade de poder falar o que me apetecer e não ter problemas nenhuns, mas sim. Qual é a zona aqui? É uma merda que eu não sei, que eu não vim a pinar para longe. Aqui na zona, qual é o sítio? Tu vinhas pinar para a terra do teu pai? Ah, vinha. Eu pinava na terra do meu. Aliás, a primeira vez que eu fui ao Pinto foi na terra do teu pai. E a mãe dela estava a vir, estava a olhar para nós. Ah, tá. E o que é que me disse? Virou-se para mim e disse, mãe! É verdade, cara! Cala-te. Mas pronto, eu que sou de Braga, sim. Na minha altura pinava-se muito, era no Bom Jesus. A malta gostava de lá de pôr as moças a ver Braga por um canudo. E depois tirar aquela fotografia com a máquina do pó, não é? Yeah. Não, elas sentavam-se em cima do cavalinho, ele metia a chapa e metia os cornos mais do panda. E eu ia lá, e vinha cá acima apanhar ar, estás a ver? E voltava lá para baixo, ao meio das cuecas da câmara, estás a ver? E era estar um gajo do outro lado, espetalha-me o peito, que isso era. E eles viam a imagem ao contrário. Mas aqui, qual é a zona para onde o pessoal vai, portanto, tirar umas cascas? O sítio? É ali para trás da igreja. Ah. A Serra da Freita, foda-se. Não, para onde é que vocês vão? Não vou para a Serra da Pimenta, para não. Foda-se, que é longe, como é que é longe? Aqui perto. Qual é o sítio? Ai, Cabreira, ok, está bem, pronto. Puta-me, vou lá por cima, vou para as eólicas. Não, já percebi. Se tiver jeep, vai lá por cima. Pega no jeep, viras para a moça, andas lá com o outro, me está uma ventoinha grande. E chega lá em cima e ela, ai, está a ventoinha grande. E eu, olha, saltaram das hélices. Mas pronto, mas agora. Pronto, o pessoal vai lá para cima então para a Cabreira, para as eólicas. E eu quero falar agora para a malta que é mais da minha geração, portanto a malta dos casados e mais velhos, não é? Pessoal que tem mais de 45 anos que ponha lá a mão no ar, sem medo. Mais de 45? Mais de 45? Até mais, Anabela. Mais cima, Anabela. Mais de 45. Ok, então eu faço ao contrário. Menos de 45. Essa é a malta que não tem idade ali no meio. Tem idade que eles estão ali, cara. Mas deixa-me ver. Tem que ter. É? Pronto, então a malta que é da minha idade, quando vai assim pinar, pronto, agora se calhar. Mas antigamente, imaginem, há 20 e tal anos atrás, quando eu ia com as namoradas para a Serra da Cabreira no Jeep, no Suzuki Vitara, com a bomba aberta e o pai, foi fora, que ela vai para o a gasolina? Não, não, a bomba de gás de óleo. Essa gasolina é Jeep de paneleira, é gás de óleo. É Jeep de paneleira, mas joga muito mais, tem muito mais força. E é, olha, e digo-te mais, é a Jeep que é a Jeep à série de gás de óleo, tem que botar fumo e ser católico. O que é que isso quer dizer? Jesus! Que é fumo e Jesus do caminho todo. Então, quando pegavam no Jeep, Serra da Cabreira, lá estava, não sei o quê, a ver o que é que ouviam a música. O que é que ouviam de música? Está toda a gente com o Scorpions. Ui! Quem é que se lembra de Scorpions?
Era o que tu ouvias? A moça que entrasse no meu jipe e ouvisse Scorpion já sabia que ia às eólicas. Era certo. É verdade, ó. E até me arrumei a parte de dentro da pele dos tarecos. Eu adoro. Quem gosta de Scorpion? Ninguém. Há malta que já vai pinar hoje. Ouvir Scorpion. É verdade, não é? A malta mais velha que sabe. Canta aí, canta. Let me take you. O gajo tinha aquela vozinha paneleira. Yeah. Let me take you far away. You'd like a holy day. Luciano Pacífico. Let me take you far away. You'd like. Isso não dá para nada. Ah, não dá. A alta hoje que vai ouvir Scorpion. Isso se concentrava. Não, na minha altura ouvia-se mais era o Bryan Adams. Não é fixe. O Bryan Adams, aquele moço que cantava o Summer of 69 e cantava aquela música do. Como é que era? Look into my eyes. Era isso que tu ouvias? Oh, eu via, e era bem bom. Mas há visto que só conhece mais Bryan Adams do que Scorpion. Também já vão ouvir Bryan Adams aqui do seu lado. E, por exemplo, a tua mãe, o que é que ouvia? Ui, a minha mãe ouvia o Clemente. Marinheiro sobre a sombra do teu ar. Parecia que estava sempre a vomitar. E cantava aquela música. Jesus, eu sou uma velha, não quero entornar. Não, mas a minha mãe ouvia isso e Marco Paulo. E Marco Paulo é fixe. Eu tenho dois amores e nada são iguais. Mas não tenho a certeza de qual eu gosto mais. Mas não tenho a certeza. E nada são iguais. É tão bom, Joana. Pensar que estivemos tão perto desse buraco deserto. A dor que sentiste só tu dirá. Mas o que é que a tua mãe ouvia, cara? Estamos a falar da minha e a tua, o que é que ela ouvia? Já mais tu! Não, estava a tentar não falar dessa. Pá, não. Diz lá o que é que ouvia a tua senhora. Só que não me quero ouvir, ninguém conhece o que a minha mãe ouvia. Frei Armando da Cama. A tua mãe ouvia Frei Armando? Todos os sábados de manhã aspirava à casa a ouvir aquilo e eu a curar a ressaca. Só ouvia o Frei Armando da Cama. O meu menino é doido. É doido o meu menino. Ai, do pau, você é tão bonito. Não pode. Enquanto for pequenino. Demis russo. Ai, Demis russo era bom. Era um grego. Vai, my love.
fazia com cortinas. Era bem bom. Era grego. Era isso, o Carlos Guilherme. O Carlos Guilherme. Como é que era? Era um moço que cantava ópera portuguesa. Cantava músicas portuguesas, mas em ópera. Não sabia. Não me lembro nada. Bom, então agora na altura não bebia. Não bebia. Bom, então vamos lá falar a sério. Nós vimos aqui, obviamente, para falar de coisas estúpidas, é isso que vamos fazer, caso não tenham reparado. É provável que volta e meia saia uma asneira. Eu, se acontecer, vou dizer sem querer. Sem querer. Porque nós, é porque saiu. Porque nós, desde pequenos, estamos habituados a que a asneira esteja sempre dentro do nosso vocabulário. Porquê? Nós, desde pequenos, somos enganados com nomes que dão às coisas. Por exemplo, o que é que te diziam quando eras pequeno? O que é que as moças têm no meio das pernas? Passarinha. É passarinha? Pode ser passarinha. Pode ser a pombinha. Eu ouvi a menos era isso que a minha mãe chamava a perrega da minha irmã. Era a pombinha, se calhar era o nome próprio, não sei. Não é? Há umas que é a princesinha, há outras que é o que é isso? A menina. Mas a minha irmã, a minha mãe chamava-me Pombinha. E a minha irmã também chamava a minha irmã Pombinha também. Bem, a tua irmã, mas ela tinha uma pombinha, ela tinha um pombal inteiro. E com ovos. E assim, eu primeiro vez tive com o moço, também estava ali à espera de encontrar uma pombinha. Quando dei por mim, tinha um peru a olhar para mim. Ai, ai! Lá está a fuga. Não te assustaste? Assustaste? Foda-se! Porquê? Pensavas que ias ver a pombinha. Porquê é que me disseram logo que a moça no meio da perna tem um parreco? Não é asneira, mas a gente já vai a contar com algo do género. Ei, calma lá, isto é o nome para ter cuidado. Não é? Vai contar a pombinha. E eu imaginei a pombinha que ia baixar as cuecas e tal, e ver assim umas penas brancas e tal. E não, meu, ele foi pior que tu. Foi um King Kong. Que ela tinha um matagal, moço, que não estás bem a ver. Eu parecia que estava ali na mata da albergaria lá em cima no jardim. Eu assim. Estou fodido, o que é que eu vou fazer? Eu encostei lá o ouvido, ouvi barulhos, não é? Género o quê? Género? Chatos a tossir. O que é que eu tinha sido um homem grande? E foi nisso que eu pensei. Peguei para o tal, corri, foi para lá. Para o tal que marca a umidade e eu, pronto, é este o caminho. Lá fui eu. E fui assim que eu me safei, não é? Porque toda a gente tem uma experiência que fica marcada na vida, que é a primeira vez, não é? Foi principalmente quando faz uma tatuagem. A primeira tatuagem que eu fiz foi um golfinho. Foi eu. Sabes que eu agora que sou solteiro, tenho tempo para experimentar situações, não é? Porquê? Eu agora tenho uma namorada, agora inventámos uma posição sexual nova. Que é a posição golfinho. Que ela bota-se de quatro, tu finges que vais aqui, pôr aqui o que está na pombinha, não é? E mete-se aquilo no vulcão. Ela começa logo. Mas para vocês podem experimentar em casa, tem um amigo que agora é muito dar estas novas tecnologias. E comprou um Kama Sutra, estás a ver? Agora vi! Comprou um Kama Sutra. Acho que foi a primeira vez que experimentou aquela merda, começou a ver. Então a perna passa por baixo aqui do braço, a cabeça vira para o outro lado e passa por baixo do. Foda-se. E diz a moça, o que foi? Me coaste deste jeito? Diz eu, não, enrabei-me. Olha, eu vou então contar uma cena que aconteceu comigo. Eu no dia dos namorados, não é? Este ano, o pessoal tem aquela cena de levar a patroa, a namorada, a gente está fora, é tudo muito bonito, restaurantes caros, tem de se marcar com uma antecedência do caraças, vai-se treinar num sítio diferente e acaba-se no final. Gasta-se 200 e tal euros. E é estranho. É estranho porque a pinada é a mesma. Não, às vezes. É chamada pinada de serviço. E eu então estava longe, estava a trabalhar lá para baixo para o sítio da passarada. Mas o quê?
Mas tu trabalhas com pombinhas e com passarinhas? É, dias tens uma casa de quengas. É um grande negócio. É que se fores à falência podes comer o stock. Eu, se tivesse uma casa assim, chamava-lhe a Rotunda. Venha cá, dá uma volta. E tinha uma vantagem. Se a mulher ligasse e ele estivesse lá dentro, atendia. Onde é que estás? Estou na Rotunda. E atende-se o telefone a conduzir! Desliga! Ele não mentiu. Mas eu estava a falar. No dia dos namorados estava longe, então decidi mandar uma prenda para a minha mulher. E dizer a minha irmã, mas não, mas é... Ela é quase... Não viu a boca para a verdade, não é eu? Ela é quase... É quase igual à minha irmã. Portanto, eu gosto muito dela, mas não me pino. Portanto, está quase igual. Eu e a minha mulher está assim, que agora estou sempre fora. O que é que eu fiz? Mandei-lhe um dia os namorados o presente. Foi para a internet, tracatacatacatá. Mandei-lhe um vibrador. Um vibrador? Um Fovex 3000. Estão todos a dizer uma cena espetacular. Jatos interiores da arrefecimento do intercooler das paredes da tudo, mas vários níveis e tudo. Mandei-lhe aquilo de surpresa. Ela recebeu aquilo em casa, ligou-me chateada. Porque a primeira vez que usou aquilo partiu os dentes. Estás a ver? Estou. Uma surpresa, como é que foi? Uma coisa de 90 euros, agora teve que meter as coroas todas de cerâmica com 9 mil euros em dentro. Já viste? Saiu de caralho em cadeira. Sim. Mais valia teres ido jantar com ela a um sítio, ter marcado com antecedência e pinar para um sítio fino. Mais te valia, estás a ver? Ainda te levas um ramo de flores. E tu, vocês homens solteiros, o que é que fazem dias namorados? Nada. Nada? Nada. Aí fica de brincar. Tudo espetacular, não temos que ir para esses sítios. Gastar dinheiro. Ficas em casa, vês uma série. Pronto. Meu Deus, estás fino, tio. Não, tu agora estás fino, estás fino. Fez-te bem, estás sozinho, estás bonito. Estás todo bombado, cheio de cabelo e o caralho. Ah, eu tirei, mandei pôr aí cabelos da gata aqui. Eu sempre que vejo uma moça, fico lá com os cabelos em pé. Tipo, um amigo meu teve um desastre de automóvel. Saiu projetado pelo vidro da frente. Para-brisas. Isto é uma história muito triste. É? Ao mesmo tempo. É que ele deu com os cornos no raio. No raio-se. E foi, pronto, ele perdeu aqui um bocado de raiz de cima. A sorte, azar para um, só os burros. Tinha falecido a uma senhora, portanto, que levou o corpo à ciência, estás a perceber? Então, cortaram-lhe uma beiça da febre, mas que um cai nas beiças. Correu muito bem, ele estava muito bonito, acho que estava um bocadinho caído, mas bonito. Mas ele agora sempre vê sempre que ele vai ao urinol e a pista do outro homem, ele começa a tremer, estás a ver? Olha nisso, imagina tu, e vocês também. Faz-te meu amigo. Eu sou teu amigo? Faz meu amigo. Está bem, está bem. Bom, deixa o teu amigo. Vais perceber, deixa-te ir. Conversa dos amigos. Está tudo bem? Está tudo bem. Tu não estás com um psicólogo? Estás aí, eu vou enfiar um pingaço na cu. Não. Caiu o meu endime em cima e eu ainda estou para o próprio pescoço. Foda-se, fica-te. Não dá. Faz o primo. Porque a cabeça cai para fora. Eu não consigo. Puxa a coluna. Se eu me estico, estás a ver? Puxa os calcanhares, estás a ver? Tenho que estar assim. Então eu queria falar contigo que tu estudaste muito e sabes coisas. As moças têm lá. O quê? Marelo. Assim, uma perdida. É uma amêndoazinha amarga. E como é que se chama isso? É o clitóris. É isso, do clifrólio. Isso. Clitóris. Isso. Se fica à frente ou atrás? Fica à frente, cara. Então é burro ou quê? Queres ver que eu passei a noite toda a lamber o mesmo coisa? Desculpe. Posso contar mais estúpida? Tu é que sabes?
Não, tu é que sabes, tu agora fazes o que tu quiseres. Eu sou um músico convidado. Então vais por aí, toca aí uma música que eu quero cantar com o pessoal, pode ser? Já abrir? Sim, eu canto, o pessoal é combinado, eu canto, vocês repetem. Estamos? Não sei se vocês vão cantar. Estás em relação, coro? Anda lá, canta então, coro. Deixa-me ver o quê? Canta, por favor. Só aqui dá peito no nome. Banana não tem que ir lá. Amém! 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 Amém!
Mas é engraçado o pessoal. Fiquei comigo, minha gente! Já foi um slogan, aquela vez é dessa, como da tua secretária, que ela é bem boa. E tu és bem burro. Eu não como secretárias. Não, não como. Na ficção. Na realidade, já comi uma secretária. E não gostei da experiência, e no dia a seguir, caguei farto, mas vinha-me com tudo. Era do IKEA, era fraca a madeira. Fiquei todo cortadinho. Botas metadinho? Não, mas eu feito burro, fui logo para o bidé, deitar, deitar lá o frasco, pensava que era água, não via dar logo se nada, não tive logo pela textura. A textura e tanto falso. Tinha posto há pouco tempo. Estava mal a falar do. Não! O vinho ao pé de mim é um menino, caso não tenham reparado, ok? Mas é por causa do vinho que eu tenho tido experiências muito desagradáveis, especialmente em casa, quando eu venho ao fim de semana à casa. A minha mulher faz-me surpresas que não são boas. Ela pensa que são, mas não são. A última que me fez foi depilou-se toda a laser. E mostrou-me, eu assustei-me e coisas que eu não sabia que ela tinha. Agora sério. Vi lá um peço de careca e eu cheio daquele melocotão da barba, do pingo. Nós andamos a apostar fortemente na nossa carreira musical, ela não tem andado de acordo com a gente, mas a gente insiste e temos que aproveitar públicos fantásticos como temos aqui hoje o pessoal de Vila de Chala e o Vieira de Minho. Uma grande salva de palmas para vocês. Já tivemos aqui uma série de contratempos, isto não queria dar, mas não sei quem, não sei que mais. Mas dizemos assim, não é nós que nos vamos chatear, porquê? Oh caralho, não é? Hã? E eu dizia que a seguir ainda há festa aí com DJs e tudo, tem de exagerar a malta solteira. Está aí a fazer um bom serviço, e os casados a faturar no bar, é porquê? Na festa dos casados, eu até vou passar cá para ver quem é que vocês vão ter no pau. Então a gente também gosta muito de música. E aqui atrasados estivemos em Nova Iorque, Estados Unidos, e decidimos fazer uma coisa que há anos andávamos a dizer que íamos fazer, que era pôr os gajos em Nova Iorque no metro, quando os gajos ouviram o fado, porque eles gostam muito deste estilo musical que o Jota está a tocar, que é o blues, que eu acho que tem muito a ver com o fado, não é? Claro. E nós vimos, é verdade, e nós vimos isso e dissemos assim, se a gente cantar um fado à séria aqui no metro, eu acho que os americanos se vão mijar todos. Porque eles não vão querer chorar e as pessoas que não choram mijam-se. É verdade. Então decidimos cantar este fado lá no metro, dedicado a uma amiga nossa que morreu no acidente de trabalho, teve uma entorse no clitóris e foi complicado. E esta música é dedicada a ela. Quem souber de quem estamos a falar, agradecemos que cantem connosco, porque a Gina é eterna. Espera aí que esta merda está desafinada. As cordas não estão habituadas à unidade. É que não sai, não ouço um caralho, mas estou a ficar surdo. Estás a ficar louco! Estás a ficar surdo e mouco! Já viste vídeos de moucos a pinar? É altamente, vocês já viram? Eu adorava fazer isto! Que é isto que eu sinto quando vejo a minha mulher! Estás a ver muita copa? É, amanhã vou cagar o ferro da régua! Isto é um fado triste! É uma gina! O que é que é isso aqui? Não, há pessoas que vão desmaiar! Não, estamos em frente à igreja, Deus me assinou, levanta-las! Mas tu já contaste a história da gina? Estavas aqui! Não! Estava a cantar a terceira música, só que não ouço um caralho! Se foste lá fora e não disseste nada, por favor! Que é da gina? É a da gina! Foi isso que eu falei, não foi? Quem sabe cantar tanto que não? Tirim, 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 tirim.
O vosso respeito e silêncio, que se vai cantar um fado triste. Onde é que estes dois estrambólicos vieram? Caralho! Dois barrascos! E nós percebemos que eles gostavam do blues. Bem, conhecemos lá uma voz espetacular. Ela não conseguiu ouvir porque não tinha dinheiro para o dinheiro dela. E fizemos este blues dedicado a ela. Temos então agora ver aqui o pessoal todo a ver hoje. Vamos começar a aquecer. Começar a aquecer, porque a seguir temos a DJ. Só está ali a estar. Todos. E a festa tem que começar a aquecer, não? Eu quero vir fazer um strip, João. Vou tirar a foto. Olá, Benito, a música que nós fizemos.
ficava essa moça. Lá de baixo, tu de Gaia, eu vim de Leiria, portanto, sei lá de baixo. Tu é que estás pior, estás abaixo de Coimbra, estou bem. É puta da vida. A minha de chegar a Coimbra, fazer uma puta de Lisboa, muitas vezes vou muitas vezes a Lisboa para ganhar a palavra do Senhor. Vai pregá-las em... lá, isso é a palavra do Senhor. Essa vida de solteiro. A natação. Ah, vai na terceira. O que está aqui a fazer? Bem, há sempre um conselho que nós damos à malta, faz parte. Pronto, faz parte, tem que ser. Nós temos que ter também um papel um bocadinho pedagógico em relação às coisas. Basicamente é isso, pessoal. Deixem as drogas. Deixem que lá é para o que nós estamos a precisar. As drogas provocam faltas de memória e outras coisas que eu não me lembro agora. Portanto, não. Vamos falar um bocadinho dessa história com as drogas nos Estados Unidos. Lá. Sim, nós falámos metidos nas drogas, aliás, as drogas é que andaram metidas em nós. De maneiras que, na altura, foi complicado. Bastante. O gajo nem via nada à frente, quer ver? Não. Que a puta de história. Andávamos sempre lá no éter. Foi a fase pior, que a gente já nem se mexia. O nosso fornecedor era um moço muito conhecido, também um grande drogado, que era o Bob Dylan. Era aquele moço que cantava aquela música muito estranha, que era aquilo que ele sentia, não é? Era aquilo que ele ia ler. Anymore. It's getting down.
Christmas door. Everybody! Estas zona também não cantou? Estas zonas se calhar não percebem inglês. Então me mandas a cantar português, cara! Não, vou pôr a pessoa português. Português? Mãe, tira essa ganza da minha frente. Como técnico de pelador. Não havia como ninguém como nós a pôr pelador no chão. Sério. Nós pusemos soalho nos barcos, inventámos o soalho flutuante, não foi o IKEA como nós. Então a gozar, fala só em francês. Agora é só música e... Para mim não, ou diz já para o francês. Bonsoir. Nous sommes très contents d'être ici avec vous cette nuit. Nous sommes ici pour présenter un nouveau travail. Travail qui s'appelle Choup-choup dans la baguette. Et nous allons commencer. Je vais le passer.
Deslata no sol. Que é o passado. A ver, eu passei, passei. Dá? Sim, sim. É no Rock and Roll, a Beca Terrain, já ouvi chanson. Chanson que s'appelle Boulevard. Boulevard, t'es comigo. Boulevard, t'es comigo. Boulevard, t'es comigo, meu irmão. Boulevard, t'es comigo. Agora é fácil, vamos ao trem. Sou mais um bocado com o francês, também está melhor, está melhor. Deixa-me cantar agora uma música dedicada a todas as mulheres, menos às presentes, para não levarmos no focinho. Vamos lá. Vem. Conheço uma pequena roliça e morena que é um bijo. Entras com uma dor no que faz dor do corpo que é. Eu digo e não minto, desejo que sinto de ir ao pacote. Mas a moça a berrar diz que não pode entrar, tamanho da rota. E agora? Ai, rico cu, ai, rico cu, ai, rico cu, ai, rico cu. Que poder ser o seu proprietário. É um cu tão bonitinho, tão bonito e tão brominho. É um cu absolutamente extraordinário. Ai, Rico-cu, ai, Rico-cu, que me dera ser o seu proprietário. É um cu tão bonitinho, tão feliz, e tão caminho. É um cu, é um cu, é um cu, é um cu. É que Luna quer cantar, não ouvi, estava no tempo. É um cu absolutamente extraordinário. Se me enfiar isto no cu, vai ficar traumatizado. Agora. É muito grande! Eu ia falar de uma coisa, mas não vou falar. Hoje estive indo falar, estou traumatizado com a igreja. Oh, vai a Nossa Senhora! O que é que vem daí? Caralho! Nada! Olha o que disse! Não vou dizer nada! Continua, continua! Eu não quero continuar! Vamos tocar mais uma música, estou a gostar. Mas está tudo bem, não está traumatizado. Nada, nada, também. Já não tenho nada para ficar traumatizado para nada. Tenho, tenho. O quê? Esquece. Essas são coisas com a minha mulher, esquece. O que é que tem a tua mulher? Está gorda, meu. Está aqui, está gorda? Está. Está gorda, está forte. Não é? Explodiu. Também eu gosto dela, o que é que é? Não, ainda bem que alguém gosta dela. Ah? Ainda bem que és tu um foda dessa que calhava a mim. Ainda ontem ele estava a dar beijinhos nas orelhas. Ah, e ela, ai, eu gosto tanto. Mas tu estás gordo, não estás nada. Eu gosto de assim, sabes que eu gosto de altos e baixos, como igual de boteiros. E ela, mas tu estás gordo, não estás nada. E eu dar-lhe trinquinhas na orelha. E ela, ai, ai, tão bom, mas tu estás gordo, para, fazes tudo por mim. Vai-me dar beijinhos na outra orelha. E eu, ei, não vais fazer dar esta volta agora. É estúpido, eu sei. Posso contar uma menos estúpido? É mulher gorda. Desculpa, desculpa. Foda-se, não podemos cantar estas merdas. Até vai falar de uma mulher magra a seguir. A mulher magra, a mim não me convém. Eu não quero andar na rua com esqueleto de ninguém. Ai, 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 eu gosto dessa mulher.
Para cantar esta que a gente já não canta há muito. Uau. Eu não sei, essa não me lembro. Vamos tentar. Eu não me lembro. Esta cera da idade já nos vai fodendo alguns neurónios, não é? Caralho, era tão bonito cantarmos isto com este pessoal. Então, mas cantas outra coisa qualquer. Lembra daquela era bonita? Não me lembro. Mas porquê é que insistes, amor? Acabamos de lembrar um dia. Larga a droga. É mais fácil. Vamos cantar uma música bonita. Uma música que as pessoas gostam de ouvir. Ah, estou por uma música séria. Que é porque assim vem DJ. Uma música séria. Não temos. Então não temos. Falhou aí qualquer merda, não falhou. Falhou. Ah, foi. Falhou, mas foi dentro da tua cabeça, é que falhou. Ah, agora já ouvi. Pronto, podes contar. O bingo anda mesmo a dar de cabo da cabeça. Ai, caralho, foda-se ao meu olhar cego. Não fales do bingo. Queres começar do início ou pegar daí? Não. Já perdeu a pica toda a puta da música. Vamos cantar outra, então, não. O que é, por exemplo? Essa que vem a seguir. Qual é? Dedicada à cara. Sabes que eu no outro dia estava em casa, aconteceu-me uma merda, moço. Eu vou te e quando a gente não canta músicas, eu estava em casa, estava sentado no sofá, estava a ver uma série, domingo à tarde. Estava na minha, sossegadinho, estás a ver? Diz-te, bate-me à porta. E não apetecia mesmo nada levantar, mandei-me ver. Quem é? Não! Agora! Respondeu-me, sou eu, abre aí! Quem é? Sou eu a porta, caralho! Oh, foda-se! Mas quem é? Sou eu! Não é que eu fui abrir a porta, era mesmo eu? Estás a sério? Foda-se, olha, eu tenho um primo que não tem um braço. Não? Tenho dois. Estúpido, foda-se. Não viste outra notícia de uma que estava no alto da Torre de Clérigo? Hã? Quanto? Se atirou lá acima. Quanto, caralho? Se pôs lá em cima da Torre de Clérigo. Eu não sou ele! Eu não sou ele! Eu não sou ele! Então, atirou-se. Quando chegou com a imagem, para o meu não era ele, era o primo. Deixaste-me só. Disseste que eu não sabia que eu era um dodó. Arranjaste outro e dele pôs-te atrás. Esqueceste das promessas que eu fizemos ao sangrar. Não quiseste mais saber o que estava a sentir. Preferi-me dar de rostos e deixar-me ali. Desembara na loja, para quem marca o rei. Não quiseste admitir.
Foste embora, deixaste-me agredir como um cão. Mas agora também não quero saber de ti. Só vejo mulheres bem bonitas aqui em Vila do Chão. É uma grande atenção, isto que vou dizer, sai daqui, senão é que vou ter isto. Vou mesmo me dar atenção. Anda cá devagarinho e não apanhas aqui uma rodeia. Relaxa. Tu partiste, deixaste-me só. Estilo Miguel e André. Disseste que não sabia que eu era um ator. Beijaste outro e dele foste atrás. Esqueceste das promessas que fizemos à saudade. Ora bem, temos que falar dos nossos patrocinadores. Esta noite conta com o patrocínio habitual dos preservativos de Portugal. Preservativos de Portugal, venham-se para fora, lá dentro. Preservativos da farmácia, da farmácia central, da polpa do lenhoso. Não para aquela gaita mais amarga, para mim, para aquela mais amarga. Preservativos da farmácia central, do Beira, do Minho. Não, para o pito e para o vizinho. Os batimos da farmácia central. Mas tenha calma, ainda não é nada uma coisa assim. Não se ponha com ideia, o seu marido já bebeu. Os batimos da farmácia central de Viseu, se rebentar o filho é seu. Com sem espuma, com sem espuma, você dá duas por força de uma. Preservativos da farmácia central de Monte Alegre, também dá para aquilo mais triste. Queijo fresco de vaca suíça. Quando se acaba o leite de vaca, fazemos os nossos queijinhos. Não diga peixe. Restaurante Reis Leitões. Venha cá comer peixe. Ai, que filha. Café na África, temos matrecos e milhares de snookers. Na compra de café, oferecemos açúcar. Café Snack Latte com o Emarante. Na compra do café, oferecemos o adoçante. Agora a Stevia, não é? A Stevia que hoje sabe mal, parece que tem sal. Que é um dos adoçantes que há para pôr no café que é Stevia, já experimentaste? Mas aquilo é doce, não, não é planta doce. Esquece, para estar aqui, aquilo é tipo uma seiva de uma planta. Não, esquece, aquilo é horrível. É doce. Eu já comi uma pastilha da máquina a lavar a louça, aquilo é bem pior. Quem se comentava isso aí, olhas para o cu. Aquilo é muito bom. Olha que eu tenho uma amiga, mas ela... Era conhecida com a máquina de lavar? Não, não, era pior, mas aquilo ali... Fizeste-te a lavar a roupa, ela disse, leva a mão, vai que... E encolheu. Não, não, era fogo, aquilo era fogo, mas... Era fogo e arte, sim, sim. Eu gostava de... É como o amor. Eu gostava, a gente era na aldeia, eu ia para o meio do milho, virar milho, e havia alturas que eu pegava... Milho verde, milho verde. Era tão bom, até saiam pipocas do cu! Caramba, uns que lá me metia na espiga. Vibradores! Oh, oh, oh! Mira o cu que eu já lá vou! Só vos queria dizer uma coisa. Espero que vocês se continuem a divertir e a ter muita saúde e que esta festa dos solteiros com o bar dos casados. Na próxima festa, que a situação invertida também seja boa e com muita saúde, mas para isso não se podem esquecer que o presunto não engorda, quem engorda somos nós. Olhem o exemplo de Monte Alegre, sexta-feira 13, sábado 14. É verdade. É verdade. Domingo 15. E dá, vai chegar agora o tempo de só ir para a praia ou ir para a Ilha de Hermal para o jet ski.
a mar e mar. Aí depois há a malta que não sabe nadar, hein? Fudeu-se, acabou. O professor é capaz de lá ficar. Mas ainda bem que nós aqui nesta zona ainda estamos puros, ainda não há muita malta. Que coisa, mas é preciso cuidado, porque são coisas que o pessoal embreda. Estas alimentações alternativas, cuidado. Todos os cogumelos são comestíveis. E atenção que alguns são uma vez. Cuidado, não é? Um leite que nós comemos nunca mais nos caga, não é? Ouvi falar. Estava morrendo da rica assim. Nós comemos, não é? Ouvi falar que os mais fodidos são os chineses. O quê? Não tem o nome esses cogumelos. Que chapum! Sabes como é que se diz surpresa em japonês? Sabes? Tcha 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 tcha! E Jesus subindo aos céus virou-se para trás e disse aos demais: amai Jesus aos outros, fez a mim não mais mais. A festa vai continuar e por isso nós vamos acabar em festa para dar andamento ao DJ Shrek, não é? Onde é que ele está? Como? O DJ Shrek. Vem tirar a cena dos ouvidos para aqui. O Shrek tirava a cena dos ouvidos, não é? Não era o Shrek? Não, era a tua mãe. Maricacu, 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 maricacu. Não sei se liga, não sei se curte, não sei se passa. Yeah.